Oi, crianças! Boa noite! Tudo bem com vocês? Eu estou aqui para quê? Mais uma história! E vocês acreditam que hoje já é o último dia de maio? Nossa, esse outono tá passando, ó, voando! As árvores já estão ficando, ó, peladinhas sem folhas. E daqui a pouco o que chega? O inverno. Já o inverno tá batendo aí na porta. Ai, aqui onde a tia Michele mora, faz frio, hein? Faz frio mesmo. É, sim, o inverno é pra valer. E hoje a história do dia 31 de maio é Cuidados com a natureza. Ai, a natureza é tão linda, não é, crianças? Eu amo observar como os pássaros são tão diferentes e lindos, como as árvores são diferentes. Aqui onde a tia Michele mora tem umas árvores que eu amo. As folhinhas dela no outono ficam vermelhas, laranja. Ai, elas são uma graça de lindas. Fica amarelo com laranja, fica lindo demais. No Rio de Janeiro não tinha essas árvores que tem aqui. E eu fico olhando como é maravilhoso a diversidade. O nosso Papai do Céu, o Deus Criador, ele fez tanta coisa linda e diferente, não é? E as árvores de fruta? Que lindo! Ai, aqui tem muito pé de laranja. Mas no Rio de Janeiro, onde a tia Michele morava, tinha muito pé de manga, goiaba, coqueiro. Sabia que aqui não tem coqueiro? Com coco pendurado? Mas no Rio tinha muito. Adoro uma aguinha de coco. É sim. E vocês? Então, o nosso Deus, ele é muito criativo e fez muitas coisas lindas. E nós devemos admirar a natureza que ele criou e cuidar muito bem dela também. Agora vamos para a história e deixa de conversa. A terra produziu todo tipo de vegetais e Deus viu que o que havia acontecido era bom. Tá lá na cartinha de Gênesis, no capítulo 1, no versículo 12. Certa manhã, a rainha Formosa, logo ao acordar, olhou para fora e agradeceu ao Senhor Criador pela natureza que ele havia criado. Pensou: que dia lindo! Vou passear um pouco antes de ir trabalhar. Durante o passeio, reparou que perto do formigueiro havia plantas mortas, flores pisadas e muita vegetação descuidada. Isso a entristeceu muito. Então resolveu convocar os ministros e o mestre Formizan para ver o que poderia ser feito. Eles decidiram reunir todas as formigas numa assembleia geral, uma reunião. Querido formigueiro, nossa rainha está muito preocupada com a falta de cuidado que temos tido com a natureza ao nosso redor. Vocês sabem que as flores, as árvores e todas as plantas foram criadas pelo Senhor Criador e todas têm sua importância, explicou o mestre Formizan. É verdade. E se nós não cuidarmos da natureza, algumas espécies de plantas podem até desaparecer, assim como os animais. E também nós, as formigas, pois precisamos dessas plantas para nos alimentar, disse a rainha. Isso mesmo. E além do mais, o Senhor Criador se entristece quando não cuidamos do que ele criou, completou o mestre. Mais tarde, na hora da instrução, Formizan aproveitou para conversar com os pequenos sobre o assunto. E Esmilinguido logo decidiu: a partir de hoje vou tomar mais cuidado quando jogar bola. E mais, todos os dias vou dedicar um pouquinho de tempo para cuidar das plantas. Todos concordaram com ele, se empolgaram e decidiram fazer alguma coisa juntos. Combinaram que iriam cuidar mais da natureza. E depois da aula, foram logo regar algumas flores e plantar novos arbustos. Pense em mais exemplos de como você pode cuidar da natureza que Deus criou. Nada de arrancar flores, a não ser que você vá dar uma flor para alguém, aí tudo bem, mas nada de ficar arrancando florzinha à toa, né? Nada de pisar nas plantinhas, pisar nas plantinhas, não. E se temos um pedacinho de terra em casa, podemos plantar alguma coisa. Aqui na cidade que a tia Michele mora é tudo muito florido. Também tem umas árvores altas, gigantes, que se chamam araucárias. E delas a gente come uma sementinha também, que o pessoal come muito aqui. E aqui também tem muita uva.
Ai, gente, a terra aqui é boa. E as rosas? Muitas rosas lindas e diferentes. E cada lugar tem uma natureza linda e especial, porque foi assim que Deus fez e nós precisamos cuidar dela. Uma boa oportunidade também de cuidar da natureza é não jogar lixo no chão, né, crianças? Lugar de lixo é no lixo. Então, nada de sair jogando lixo por aí. Nem de pegar o chiclete, e cuspir em qualquer lugar. É na lixeira. Lugar do lixo é no lixo. Então, eu vejo vocês amanhã, na próxima história. E amanhã já é um mês novo. Então, espero vocês amanhã, crianças. Beijo, tchau, tchau!